A tarefa de hoje no abrigo é simples.
Tarefa de atualização, de upgrade da fogueira finalizada. Tá aí o resultado. A vantagem de ter esse artefato, como a roda de carro para fogueira, é que você tem uma oxigenação maior do fogo por aqueles furos que tem na parte de baixo. O ar passa por essas frestas aqui das pedras e consegue oxigenar melhor o fogo lá no interior da fogueira.
Mesmo com a lenha um pouco úmida, ainda é possível ter mais facilidade para fazer o fogo. Interessante que você soprar aqui, o ar chega lá da mesma forma. Depois do trabalho, a merecida aguinha gelada. Então é isso aí. Essa foi mais uma melhoria que eu fiz aqui na minha base de acampamento e esporadicamente eu vou colocar vídeos do que eu tenho feito aqui, até que o abrigo seja finalizado e eu possa colocar para vocês a série de construção do abrigo autossuficiente que eu estou fazendo aqui na minha base de acampamento. Eu sou o Leopoldo e este é o canal Sobrevivendo ao Jogo. Um grande abraço e até nosso próximo vídeo.